O que ele vai encontrar é a solução do problema dele e a solução do problema do paciente. Porque hoje em dia, infelizmente, todas as técnicas que são usadas, não só no Brasil, no mundo inteiro, são paliativas. Elas não curam o bruxismo, porque o paciente tem que ficar com uma placa ou um dispositivo na boca durante a noite para o resto da vida dele. E com o método HBTC-RFA, o paciente, em 180 dias, ele fica curado. Ele nunca mais vai ter bruxismo. E o colega que vai fazer o curso vai fazer a reabilitação desse paciente, isto é, vai recompor o tamanho natural dos dentes do paciente, na certeza que os dentes não vão quebrar mais. Isso é fundamental. E eu tenho pacientes tratados e documentados em livros de 8 anos de alta. Já tem mais de 8 anos de alta. Isto é, 8 anos depois, o indivíduo está com seus dentes como foram reabilitados. Isto é, não quebraram mais, não teve mais bruxismo. Isso que eu vou colocar no meu curso. E isso é muito interessante, porque esse meu método eu já faço no Brasil há mais de 30 anos. Eu gostaria de convidar os colegas dentistas de todo o Brasil para fazer este curso sobre bruxismo tratado com o método HBTC-RFA no espaço Evolua, no Rio de Janeiro, onde eu estarei dando o curso de 6 a 8 de fevereiro de 2020.